Hello everyone, how are you? This is video part 1, chapter 1.2, reading, finding suitable sources. According to this blue box here, as I mentioned before, it brings up the content of the unit, right? So this unit covers 3 topics. But in this video, we are focusing more on the first one, okay? And I'll switch between Portuguese and English so everyone is able to fully understand, okay? So, let's start. Tem um caminho que a gente faz para a escrita acadêmica que muitas vezes parece óbvio, né? Só que muitos de nós, quando chegamos na universidade no primeiro ano, muitos de nós não sabemos enxergar o que parece óbvio para os professores, o que parece óbvio para quem já tem algum tipo de experiência dentro da universidade, no texto acadêmico, tanto na leitura quanto na escrita. Mas nós precisamos de alguém que aponte um norte para nós. Então, essa disciplina aqui, todo esse caminho que a gente tem feito junto com esse material, é justamente para a gente aprender esse caminho, para a gente saber para onde que nós vamos e qual é o step by step para chegar num resultado bacana, tá? Então, o que que acontece? Nós poderíamos ir de uma forma muito mais intuitiva, né, e acertar ou talvez errar e ir aprendendo com erros grotescos, ou a gente pode, né, seguir um caminho que já está detalhado, que nos mostra quais são os detalhes para a gente se organizar na hora da escrita e da leitura de textos acadêmicos, tá bom? Então, esse material aqui, o objetivo dele é esse, é trazer esse caminho, né, esmiuçado, para vocês saberem step by step como chegar lá. Então, para quem ainda não entendeu por que que a gente está fazendo esse tipo de exercício, esse é o objetivo, para a gente conseguir construir, né, aos poucos, em cada fase, né, a priori parece até que é uma coisa assim que não tem conexão. Pode parecer, na verdade, né? Mas na verdade tem essa conexão. E quando vocês pegarem o jeito, não vai ser tão trabalhoso assim. Não, deixa eu me corrigir. Talvez será trabalhoso sim, mas talvez não tome tanto tempo, porque você já começa a automatizar algumas coisas, tá bom? Então é isso. O primeiro exercício aqui, né, que a gente vai ver, ele pede para você examinar alguns excertos, são 4 excertos, né? Para você examinar se você pode utilizar ou não esses excertos num trabalho acadêmico, né? E aí o primeiro, ele já faz para nós, para a gente entender mais ou menos como que é o exercício. Então, o primeiro está lá, suitability. Aí o primeiro ele diz, yes, it summarizes some relevant research and includes citations. Então, vamos examinar o primeiro para a gente ver, então, né? Olha lá, o tema do trabalho que ele está pedindo para a gente considerar é Tourism Marketing, né? E aí, o primeiro excerto que a gente tem aqui, que é o que ele falou, ele está trazendo o tema do turismo, né? Ele traz citações, ou seja, ele vai trazer fonte para nós. Então, ele discute um assunto que tem fonte, não é algo muito pessoal, na verdade, está mais para impessoal, né? A gente percebe que a linguagem aqui é impessoal, não está em primeira pessoa, nem do singular, nem do plural. E foi por esse motivo que ele vai dizer que sim, é suitable, né? Vamos analisar o segundo? Olha lá. The romance of a travel has always fascinated me. Vou repetir. The romance of travel has always fascinated me. And our recent trip to Thailand lived up to expectations. We flew from Dubai and after a comfortable flight arrived in Bangkok. Just as the sun was rising,
Our stay in the city lasted only a couple of days before we set off for the hill country around Chiang Mai, where we were planning to visit some of the indigenous tribes who live in this mountainous region. When we arrived, the weather was rather disappointing, but after a day, the heavy rain gave way to sparkling, clear sunshine. Então, esse excerto aqui, a gente já começa a perceber que ele não serve para um trabalho acadêmico, porque não serve pelo menos como fonte teórica, né? Não serve também para te dar base para alguma coisa. A menos que esse texto fosse, esse excerto fosse de um texto literário que você esteja examinando, enfim. Mas não é. O trabalho que ele está pedindo para você considerar é um trabalho no, sobre turismo. Então, não tem nada a ver com a literatura. Tourism marketing. Então, a gente pode considerar isso aqui? Acho que não. Né? Ele não é suitable. Primeiro, pela linguagem. A gente está vendo que é mais pessoal. Ele traz primeira pessoa do plural. Não tem fonte, não tem dados para você utilizar para escrever e desenvolver algum tópico nesse tema, né? Então, a gente poderia colocar assim, eu já fui completando aqui no PDF. No, it is written in the first person and does not show critical thinking nor academic research. Então, não tem essas características, por isso que ele não é suitable, né? Voltando para o terceiro excerto, ó. Holiday trips to the Antarctica have quadrupled in the past decade and last year more than 46,000 people visited the landmass and surrounding oceans. However, safety fears and concerns about the impact visitors are having on the delicate frozen landscape have soared and members of the Antarctic Treaty. An agreement between 28 nations, including the UK, on the use of the continent, are now meeting to discuss ways to regulate tourism. Então, só li esse primeiro parágrafo, vou até me desculpar aqui, foi uma leitura meio ruim, mas é só porque eu estava tentando identificar algumas coisas aqui, mas eu vou ler novamente. Se a gente passar o olho aqui no segundo parágrafo, o que nós podemos identificar? Está um pouco mais impessoal, né? Mas números que são apontados aqui, não tem uma fonte de onde essa pessoa tirou. Então, de acordo com fonte tal, 46,000 people, não tem. Então, poderia ser um achismo de alguém. Não tem coisas para comprovar. Não tem cunho científico aqui. Tá? Então, não é muito acadêmico, embora traga o ponto que seria relevante, né? Então, vamos ver lá uma possível, uma possível justificativa. Olha lá, coloquei no number 3. Although the text is more impersonal than the previous one, and also carries some relevant topics, it presents numbers without the source. So, it does not suit for academic writing. Então, a gente tem que tomar cuidado. Às vezes, o texto pode até parecer relevante, traz um tema legal, mas não tem esse cunho mais acadêmico que está pautado em fatos, né? Enfim, vamos para o último, então. Só de bater o olho, a gente já percebe que tem citação, né? Já tem citação e então. Tem citação já serve? Não necessariamente. A gente precisa também desenvolver um olhar mais crítico. Então, a gente precisa ler, precisa analisar, ver se as citações, elas condizem com o assunto, talvez ir até para a fonte mesmo, né? Pegar essa citação, analisar lá no texto fonte. Enfim, todo esse exercício ele é necessário quando vocês estão escrevendo trabalho de fato. Mas aqui é só um exercício para a gente começar a construir isso, né, esse pensamento crítico. Então, olha lá. Equally from a political perspective, the nature of state involvement in and policies for tourism is dependent on both the political economic structures and the prevailing political ideology
in destination state, with comparisons typically made between market-led and centrally planned economies. For example, the Thatcher-Reagan-inspired neoliberalism of the 1980s and the subsequent focus on privatization and the markets in many Western nations contrasted starkly with the then centrally planned tourism sectors in the former Eastern Europe. Then we have here the citations, the source, right? Berkeley and Wheat, 1990, Hall, 1991. Até aqui, se a gente parece aqui, já é um texto bacana e que encaixaria para nós, porque traz um cunho mais acadêmico mesmo, a linguagem acadêmica, está trazendo tópicos relevantes e trazendo fonte para nós, né? Não foi do nada que surgiu. At the same time, of course, it has also long been recognized that the political-economic relationship of one nation with another, or with the wider international community, that is, the extent of political economic dependency, may represent a significant influence on tourism development, Telfer 2002. Thus, in short, tourism planning and development in the destination tends to reflect both the structures and political ideologies of the state and its international political economic relations. Então, a gente pode considerar assim. Então, eu coloquei aqui uma justificativa que, yes, it is suitable. It discusses some relevant topics, includes citations with sources. Ok? Então, se vocês fizeram algo parecido, tá correto. Ok? Então, de todos eles, só o primeiro e o quarto nós aproveitaríamos, né? Pensando assim. Vamos lá. A próxima parte, ele pede o seguinte. Vamos ver aqui. The main features of academic texts are listed in the table below. Find examples of each using the text above. Então, aqui a gente tem... Então, aqui a gente tem formal vocabulary. Então, ele aponta os exemplos, né? The marketing planning process in tourism marketing. The extent of political economic dependency. Então, a gente tem esse vocabulário mais formal. Uso de referências. Já busquei lá para nós. Peguei alguns usos de referências, que é também um dos features principais nos textos acadêmicos. Impersonal style. Também coloquei aqui alguns excertos dos quadros lá de cima, tá? Que indica essa impessoalidade, ou seja, não trata na primeira pessoa. Vocês podem dar uma olhada aqui depois. E sentenças mais longas e complexas. Então, eu peguei as três mais longas e complexas que vocês podem observar. Então, por exemplo, a gente já tinha feito um exercício de vocês treinarem, né, essas sentenças longas. Por quê? A gente precisa conectar as ideias usando os conectores, obviamente, algumas frases que conectam também. E aqui a gente pode perceber. Então, por exemplo, o primeiro que eu coloquei. The research of consumer behavior is the key to the underpinning of all marketing activity, which is carried out to develop, promote and sell tourism products. Então, aqui a gente conectou duas coisas usando which, por exemplo, né? O segundo exemplo é ainda mais extenso. Equally, from a political perspective, the nature of state involvement in and policies for tourism is dependent on both the political economic structures and the prevailing political ideology in the destination state, with comparisons typically made between market-led and centrally planned economies. Então, veja, o período é longo, né? Só tem um ponto final, então é isso que a gente está observando, né? A extensão de uma sentença, ela é complexa, né? E ela é bem conectada. At the same time, of course, it has also long
being recognized that the political-economic relationship of one nation with another or with the wider international community, that is, the extent of political-economic dependency, may represent a significant influence on tourism development. TOEFL 2002. Então, aqui também a gente tem algo longo. Não sei se vocês encontraram outro, tudo bem. Só para a gente discutir um pouquinho esses features, tá? Então, é interessante vocês observarem isso nos textos acadêmicos. Formal vocabulary, use of the references, impersonal style, long complex sentences. Beleza? Seguimos, então. A gente tem aqui os tipos de texto. Esse exercício, ele pediu para que você discutisse com um colega para tentar achar as vantagens e desvantagens. Eu não fiz todos, mas eu fiz alguns aqui para a gente discutir um pouco, né? Então, o textbook já tinha aqui o exemplo. Written for students may be too general. Website, olha só o que eu considerei. Easy to access and provides variety of viewpoints of experts. And disadvantages, there are a lot of websites that are not committed to the truth. And safe sources, not only specialists write on websites. Então, nós sabemos que os websites muitas vezes são fáceis de criar, tem gente com intenções ruins que criam websites para confundir, enfim, vocês sabem disso. Journal article, they present the most recent research on a topic, they're written by experts. Então, essas são as vantagens que eu observei. Desvantagens. They are written for experts, so they can be complex for beginners. Yeah. Official reports from government. Então, o que eu considerei aqui. Se a gente pensar no do governo, né, esses official reports, pode conter essas informações detalhadas, pesquisa, enfim, que é o que eles precisam para fazer decisões, né, de mercado ou de qualquer coisa dentro do país para resolver algum problema. Ao mesmo tempo, eles podem usar isso, só que pode conter ali um viés forçado, né? Então, por exemplo, eles usam coisas, diversas fontes ou pesquisas ao próprio favor, que nem que está fora de contexto, não era para aquele assunto especificamente, mas eles transformaram aquilo para conseguir justificar uma decisão que eles tenham feito. Por isso que eu coloquei bias aqui, né? May be not efficient and also be biased. Os últimos dois eu não escrevi, mas vocês podem fazer esse exercício, né? Newspaper or magazine article pode ter uma linguagem talvez não tão formal, isso pode ser uma desvantagem, né? Depende do newspaper, depende da magazine. Tem algumas magazines que vão trazer artigos com uma linguagem mais informal, depende do público para quem eles são destinados, né? Se for uma revista científica, enfim, a gente normalmente chama de journal article, né? Mas é basicamente isso. Vocês podem discutir entre vocês e tentar encontrar aí vantagens e desvantagens. E-book, que é a versão eletrônica do livro, né? Eu acho que ele tem as mesmas vantagens do livro. E de quebra tá no seu computador. Você pode. Uma vantagem do e-book é que ele ocupa menos espaço, né? Você pode ter vários livros num lugar só. Mas enfim, né? Esse aqui ele é importante, mas não é tanto assim igual o tempo que a gente gastou nos outros exercícios. E o resto dessa unidade, ele vai discutir, na verdade, essas listas de leitura que os professores às vezes providenciam para vocês nas aulas e tal. Então, isso aqui não tem muito o que discutir, mas eu passei para vocês lerem, para que vocês tenham, né, o contato com esse tipo de instrução, de como utilizar o catálogo da biblioteca, para vocês saberem como identificar, né,
a localização do livro que vocês querem ler, enfim, isso aqui está bem detalhadinho nesse sentido. Quem não é familiarizado, eu recomendo ler mesmo, tá? Esse aqui eu não vou gastar muito tempo. Ah, ele vai falar um pouquinho sobre o uso de bibliotecas online também, como que vocês podem fazer. Esse aqui é bacana, porque vocês podem acessar algumas dessas bibliotecas que ele lista aqui, tá bom? E eu acho que é isso, tá bom? Ele até propõe esse exercício final, que é para vocês selecionar um tópico específico da sua área para usar, para você treinar como achar um livro na biblioteca da universidade ou em alguma biblioteca online, tá bom? E o primeiro vídeo é esse, ele ficou um pouquinho extenso, mas os próximos acho que vão ficar mais curtos, ok? Bye guys, see you next video.